perde a graça se toda a gente souber. Não é, não há nada transcendental, mas o não pede que seja segredo, sim, não é? Verdade, sim. Às vezes acontece, há clientes que ficam muito zangados porque querem que eu dê a receita. Então isso não se pede. Nisso, nem se devia pedir. Às vezes põe-me a pensar, será que se eu fosse dentista chegavam à banca a pedir que me arrancasse o dente? Que pois, realmente. Mas, enfim. E quais é que são os sabores assim mais pedidos? O best-seller. Não vou acreditar. Não? Então. Ei, eu posso tentar? Está aqui? Está. Está neste? Está aqui? Está. Está nas especialidades. De um lado tem as especialidades, do outro tem os sazonais. Não, calma, e o best-seller está nas especialidades. Vamos pensar num povo português. Achas? Não, não. Será que... talvez, nós somos muito assim. Sim. Tradicional. Tal e qual. São os portugueses e basta! Os portugueses não saem da zona de conforto. O que é que acontece? A pessoa vai fazer uma caixa. Escolhe ali uma série de brigadeiros diferentes. Depois diz assim, meta-me um tradicional para garantir. Nós somos ora, assim. Enquanto em 40... Todos têm tradicional? Deixa-me cá. Este acho que não. Nessa caixa que tem na mão, não sei. Não. Pelo menos não tem. Eu tentei trazer os mais diferentes. Não, esta caixa não tem tradicional, mas tem o picante que estavam aí a gabar. É a Catarina que vai experimentar. Esta também não. Não tem, não é este aqui? Não, este aguenta é... Aguenta até domingo, Catarina. Não eu aguento até domingo. Eu aguento até domingo. Eu tenho esse tipo de força de vontade. Este é... Deixa-me ver. Este. Chocolate e canela. Eu penso que não trouxe o tradicional porque tentei ser assim o mais... Dá. Não sei, este aqui. Aqui? Não, disse que não. Sim. Ela disse que não. Ai, parece porque bastante tradicional. Bem. Não, tentei trazer os mais diferentes. Acho que fez muito bem porque quanto mais diferente. Para variar, vá. Então, e quais é que são assim os que são especialidades ou diferentes que as pessoas pedem? O caramelo salgado foi assim uma revolução. Temos clientes que, inclusive, quando nos vão visitar, telefonam antes, porque imagina, eu não posso ir para um mercado e com 40 sabores, que eu nunca, quando vou aos mercados, nunca levo 40, levo sempre mais que 40 sabores. E levar 100, 200 brigadeiros de cada, porque seria uma quantidade gigantesca de produto para levar. Então, nós temos clientes que quando vão em busca, por exemplo, do caramelo salgado, que ligam, olha, eu vou amanhã. E eu já sei que naquele dia tenho que levar pelo menos uns 50 a mais, porque aquela pessoa vai e só ela me leva uma caixa com 30 unidades, é por sério? Exemplo, só de caramelo salgado. 30? O que é que vocês fazem com isso tudo? Come. Pronto, é verdade. Não é para decoração, não é? Não, por norma é, comem. Mas pronto, por norma. Também mas são muitos, podem oferecer. Pois podem oferecer, podem se juntar todos em casa de alguém. E o que é esse aqui? Caramelo salgado? O que é que há mais assim que as pessoas peçam? O limão também, o baba de camelo. Baba de camelo sabe mesmo a baba de camelo. Ai, sou-me tão bem. Caneco. O de leite creme também é muito vendido. E qual é que é o seu preferido? Eu sou muito dos com chocolate negro. Portanto, o chocolate negro, o três chocolates, o nogá. E estranhamente, vão agora olhar para mim assim, gosto muito de queijo. Queijo? Amo de queijo? Ah. Não está aqui. Tá. É que gosto mesmo do de queijo. Sério? Sabe a mistura queijo? Do... Mas não é doce ou é? A mistura... É doce. A mistura do leite condensado com o queijo faz lembrar a base do cheesecake, por exemplo. Ah, vamos ver fotos. Vamos ver fotos. É melhor porque senão isto vai ficar com um bocadinho descontrolado para a minha dieta. Soltem as fotos. Vamos lá ver. Vamos nos controlar. Fantástico. Nós vemos isto todos os dias cá no programa? Não, todos os dias não. Uma vez por mês. Então, todos os dias era capaz de pesar na balança. Era capaz, sim, e muito. Na balança. E demasiado. Isto é, são os nossos brigadeiros expostos numa festa. Alguns clientes vão-nos mandando depois fotos. Esse expositor, por acaso, é nosso. Nós fazemos o aluguer e as pessoas depois, às vezes, mandam-nos as imagens. Olha, bela festa. Olha. Combinado. E aqui? E também faz tortas. Pois isso chama-se bolo de rolo. É um bolo típico de Pernambuco, que é a minha região, no Brasil. Foi considerado património imaterial da humanidade. E a diferença disto para uma torta é que, se reparar,
as camadas de doce e de bolo são extremamente fininhas. Isto é mesmo fininho. É um bocadinho mais espesso que uma folha de papel. É bastante difícil de fazer e é uma das coisas que nós fazemos. Fazemos o tradicional, que é esse que está na foto, que é recheado com goiabada e com os nossos sabores de brigadeiro a rechear. Como é que os seus filhos aguentam? Não passam o tempo todo ali a petiscar? Não, nem têm autorização para ir. Pronto, também educados. Eles têm, pronto, comem, mas não é assim tanto. Também já não os faço em casa, aliás. É muito estranha essa parte. É em casa, mas não é em casa. Eu tenho uma cozinha à parte. Ah, pois. Olha só. Olha só como é uma foto da nossa montra. Mais linda, mais cheia de cabelo. Agora em português. Olha que coisa mais linda, mais cheia. Não fica tão bem. Não fica bonito. Ah, também dá. Mas não fica tão bem. Sim, mas não fica. Porque não tem aquela... Isto é um bolo de brigadeiro. Coberto com brigadeiro de chocolate negro, recheado com brigadeiro de Nutella e por isso as avelãs, para chamar a atenção. Esta hora de estar a falar disto é péssimo. É fantástico. É fantástico. Esse é o problema, esse é o problema, que é fantástico. Sabe bem, sabe. Os nossos bolos são sempre, o bolo da Segredo dos Anjos é sempre massa de chocolate. Depois, o recheio e a cobertura... É a escolha dos nossos clientes dentro dos nossos sabores de brigadeiro todos. Portanto, há infinitas combinações que se pode fazer. Neste caso, a pessoa optou por chocolate negro e Nutella e eu acho que optou muito bem. Ah, eu acho porque que sim. Fica muito bom. Apoio, um bom gosto. Apoio a decisão. Com quanto tempo de antecedência podem fazer as encomendas? Eu peço que façam com pelo menos 72 horas, sobretudo se for... Nós enviamos para o país todo. Portanto, se for para enviar pelos CTT, porque é preciso fazer o agendamento da recolha, eles nos vão buscar o material e nem sempre se consegue agendar tão rapidamente. Com 72 horas é o suficiente. Fantástico. Há muitas formas de mostrar o amor. As melhores envolvem sempre brigadeiro. É verdade. É verdade. Digam isso aos vossos maridos. Para uma dieta tudo. Equilibrada, como um brigadeiro... Com cada mão. É mais equilibrado, não é? Não. É sempre melhor. Morango é saudável, é fruta, então... É fruta. Brincadeiras que nós fazemos às vezes na nossa página. Amor. Os especialistas recomendam que coma mais alimentos com antioxidantes. Amor e cacau, faz todo um sentido. E qual é que tem sido o feedback por parte das pessoas? Bem, eu assumo que tem sido muito bom, porque nós temos clientes que nos seguem desde o princípio e imagine, é fantástico estarmos, por exemplo, no mercado em Faro e uma pessoa dizer assim, olha que antecipei as férias para vir cá só para vê-los. A sério? E como assim? Mas fazem, aproveitam e vão fazer uma viagem para estar connosco e porque muita gente prefere... não ligar e ver o que é que há. Há sempre aquela conversa do... O que é que há de novo? Ah, hoje eu quero tudo o que tiver de novo. Então, levam tudo o que há de novo. E no próximo mercado querem mais novidade. E é o que me desafia. De alguma vez pensou que chegasse a este nível? Não. Não, é assim... Quando nós começamos, eu lembro-me de ficar muito contente quando a nossa página do Facebook chegou aos 50 seguidores... Eu, nossa, 50 pessoas, é mesmo muita gente. Hoje nós temos mais de 19 mil, 18 ou 19, já não tenho a certeza. Já não sei, mas é um monte de gente que eu só... Eu brincava com a minha mãe. Mas já viste o que era esse povo todo a correr atrás de nós na rua para nos dar porrada? É muita gente. É muita gente que segue uma página que ao fim das contas, é o nosso trabalho. Nós não estamos a ensinar nada. Se eles seguem porque gostam daquilo que nós realmente fazemos e porque nos apoiam, era um sonho meu e eu fico muito contente que as pessoas gostem, não é? Eu gosto muito desta imagem. Gosto. É um mar de brigadeiros. Um mar de brigadeiros, o melhor tipo de mar. Eu nadava ali. Uns travam-se para os trumos, atiram-se para os brigadeiros, faz todo um sentido. É melhor, assim, é melhor. Se pudessem encher agora uma banheira com brigadeiros, eu preferia atirar-me para lá que para os trumos. Ah, claro, agora já tem essa escolha. Bolos de aniversário. Essa é a minha mãe. Ah, tal e qual. Num mercado, assim, muito no começo do nosso trabalho.
Ela, eu costumo dizer que eu gerei o projeto e a minha mãe amamentou. Porque eu não tenho jeito nenhum para vender. Eu para as vendas sou uma desgraça. Então? Os primeiros mercados que nós fizemos, eu lembro-me de estar na banca e as pessoas começarem a aproximar-se e eu pensava, mas um dia eu deixei vir à boca aquilo que me vinha na alma e era assim, Deus, queira que não venha, Deus, queira que não venha. Porque eu não sabia o que é que eu havia de dizer às pessoas. Quando nós fazemos uma coisa porque gostamos, até nos parece mal cobrar por elas. Hoje eu já ultrapassei essa parte porque eu preciso pagar contas. Não é, mas é, era-me estranho. Isso é uma coisa que eu costumo dizer muitas vezes, que eu encontrei a minha felicidade escondida no fundo de uma panela de brigadeiros. Porque já fiz tanta coisa, e, mas é ali que eu me encontro, é ali que eu sou feliz. Enfim, a minha mãe vende muito bem e tem uma interação fantástica. Os nossos clientes acabam por ser uma extensão dos nossos amigos e da nossa família, tanto que muitas vezes chegam e a minha mãe pergunta pelo filho e pelo... Ah, e o bebê, e isto e aquilo. Ela tem uma memória fantástica. Eu sou um bocadinho pior. Mas eu não sei vender, então, como que sem vendas, a Segredo dos Anjos não se sustentaria, porque uma das coisas que eu sempre tive bem assente foi este projeto vai começar, sim senhor, mas eu não hei de meter dinheiro da família para ele. Então, enquanto ele se conseguir sustentar, tudo bem. De resto, se falhar aí alguma coisa, acabou. E a verdade é que ele sustentou-se, pagou o primeiro empréstimo, isto começou com 50 euros, está bem? Pagou o primeiro empréstimo à família, nunca mais precisou de dinheiro nosso. Fantástico. E todos os meses nos dá uma renda que nos tem ajudado a manter a nossa família, a aumentá-la, não é? Porque era só uma filha quando isto começou. E agora são já... três. E quais é que são os maiores desafios? Os maiores desafios são manter-nos atualizadas, não é? Porque as pessoas têm sede de novidades e eu bem gosto, mas nem sempre dá tempo de atender à demanda, porque, como eu disse, sou só eu que faço, e criar. Isso é uma das partes mais complicadas. E à altura do verão, porque durante um tempo era aquela altura em que eu parava completamente e era quando eu tinha mais tempo para estar em família. Mas de uns tempos para cá, é a altura em que há mais casamentos, batizados, não há os mercados. E as encomendas pequeninas também não são tantas. Mas há muitas festas, então não dá para parar completamente. Eu paro, mas não há aquele tempo só para a família. O maior desafio acho que é esse, é abdicar mesmo de uma boa parte do tempo, porque não há aquele trabalho das 8 da manhã às 6 da tarde. É aquele trabalho que pode começar às 8 da manhã e acabar às 8 da manhã do dia a seguir e já até começar outra vez, enquanto tiver que ser feito. É o gerir a família e o trabalho. Mas como dizem, quem corre por gosto não cansa. Não se cansa, exato. E quais é que são os projetos para o futuro? Um dia eu gostaria que as pessoas começassem a olhar para essas asinhas e a reconhecer ali um projeto de duas mulheres que se esforçaram muito. E olha aí a Segredo dos Anjos. Olha os brigadeiros daquelas senhoras que vieram do Brasil. E começasse, por si só, falar de um amor tão grande, que é o que eu e a minha mãe temos por isto. Porque não é só por dinheiro. Hoje também já é por dinheiro, não é? Porque, como eu disse... É vida, sim. Mas é preciso muito amor para fazer aquilo que nós fazemos. Porque é preciso abdicar de muita coisa. Eu gostava muito que um dia essa marca tivesse muitos sítios e as pessoas conseguissem nos reconhecer. Como se vê grandes marcas e mal se vê o símbolo e nós sabemos do que é que se trata, mesmo que eu não esteja cá para ver, que estejam os meus filhos e a minha filha, apesar de ter outros planos para a vida dela, diz que nunca vai deixar o Segredo dos Anjos morrer, porque ela sabe que faz parte de mim, é o meu quarto filho. Sim. Talvez os meus anjinhos que estão lá no céu que me ajudam com isso e que me fizeram criar isto. Pronto, eu gostava muito que isto fosse um projeto que fosse para além de mim, mesmo que eu não esteja aqui, que ele continue.